Qual é teu nome? Alessandra. Alessandra, o teu? Reginaldo. Cara, parece que não é corintiano não, hein? Ah, ele não mesmo. Nossa, eu tô vendo ele muito quieto, com a moça muito bonita. Você, claro, vai ser campeão hoje? Oh, com certeza. E ele? Boca. Tá iniciando o namoro ou não? Ah, é amizade, a gente é amigo. Então não tem a mínima chance de namoro, né? Ah, não sei, né? Se, não, se pintar alguma coisinha, não dá pra torcer de mentira pro Corinthians? Ah, dá pra torcer um pouquinho assim. Olha aí, ave desse Léo. Pegamos na isca. Chega aqui, Léo. Desculpa. Quer um casal bonito? Aqui a mesa tá cheia. Um postinho, pelo perfil da camisa, pergunta óbvia. Quem é campeão hoje? Eu vou conversar só com o seu lado direito, só. Tá beleza, meu lado direito. Corinthians! Corinthians. Você? Corinthians. Então vamos lá, vou pegar o nome de vocês e caso o Corinthians seja campeão e caso você seja sorteado, estarão na BN, beleza? Beleza. Vai, Corinthians! Vai, Corinthians! Vai, Corinthians! Beleza! Já eu tenho que abrir o gol pelo lado do Corinthians, porque já estão me cobrando aqui. O pau tá quebrando pro meu lado. Esse azul não é bem-vindo! Esse é o aquecimento dos jogadores do Corinthians. Os goleiros estão lá dentro do campo de jogo com seu preparador, a Mauri. E aqui é Leandro Castan, no alongamento, Jorge Henrique do seu lado. Que coisa, Beni, o apropriador física, Mauri ali dentro. Que coisa. Aí a autoconfiança, o Tite de costa para você na BN. Ali está Ralf, aí está Paulinho, ali está Alex, ali está Alessandro, que detalhe, hein, foi escolhido agora. Se for o campeão, ele que vai levantar a taça do título de mais de meio século de esperança. Todo mundo batendo, concentração total. A BN mostrando para você aquecimento do Corinthians. Já a gente volta com o pessoal que é corintiano, porque eu narrei um gol do Boca Gino, e se eu não narrar um do Corinthians, o pau vai quebrar. Continuamos aqui no Barzinho, perto da Estácio, meu querido Abner, e a obrigação de narrar um gol é minha, já. Primeiro vamos conversar com as moças, teu nome? Marina. Corinthians. Beleza. Danilo. Corinthians. Lógico. Aqui. Lucas. Corinthians. Até a morte. Teu nome? Jéssica. Corinthians. Nossa, teu? Daniele. Corinthians. Eterno. E esse rapaz tá triste. Vitor. O que é, Corinthians ou não? Salve, Corinthians. Não. Bom, é assim, ó. Vou tentar narrar um gol aqui do Corinthians. Quem que vocês querem que faça o gol? Shake? Romarinho. Vamos colocar então 0-0 e ele entra no lugar do Shake e logo em seguida faz o gol, e aí na emoção vocês vibram. 32 minutos da segunda etapa, Tite chamou Romarinho, a galera foi a loucura. O homem entrou na porta, a primeira bola que ele vai participar, sobrou pra frente para Danilo, e Danilo passou para Alex. Alex coloca pra frente, João Marinho dominou, pintou o zagueiro, entrou, bateu, é gol! É, tá xoxo esse grito aqui, vamos de novo, é gol! É, Bertinello, o Boca tá mais forte. Romarinho fez lá, Riquelme fez lá de falta. Em qualquer lugar a gente volta na cidade, trabalhando pra você. Final da Libertadores, só que isso é apenas o início, hein? Imagina o final, já a gente volta. O canal 22 está na tela, Léo. Rapaziada aguardando a equipe do Corinthians. E o canal 22 invadiu Jaracatiá. Pessoal do banco, aliás, aqui no Jaracatiá, meu querido Abner Tilelo, o Boca Júnior levou uma grande baia. Rapaziada, torcedor do Corinthians, todo mundo mostrando a sua vontade de que o Corinthians chegue ao primeiro título da Libertadores. Caixa mais filetada lá no fundo. Aê! Eu imagino, meu querido Léo, eu imagino a hora que o Corinthians pintar na tela, Abner Tilelo, Jaracatiá vai ficar pequeno. Tem que me dar de louco! Eu grito para
ser de tudo um pouco. Muita gente louca. São exatamente 21 horas e 45 minutos quando a galera no Jaracatiá traduz a sua alma com uma simples palavra: Timão é o Timão, é de arrepiar. Meu querido Abner Tinello, nas imagens do Léo Pacaembu, não cabe sequer uma agulha. Interrompendo, qual é teu nome? Natália. Tatiana. Escondida, hein? Corintiana? Com certeza. Corintiana? Sim. Palmeirense. Palmeirense? Vai torcer pro Boca? Não, pro Corinthians hoje. Só hoje, só hoje. Pessoal aqui? Palmeirense, corintiano? Só ela. Corintiano? Opa! Sempre. Corinthians campeão? Com certeza. Corinthians? Claro. Corinthians campeão? Ela que é corintiana. Você torce pra que time? Eu não posso falar o meu time agora, eu apanho aqui. Vai apanhar aqui. Corinthians! Oi? Corintiano? Corintiano. Campeão? Corintiano. Beleza? Vamos lá, Léo. Vai começar o hino nacional. Léo, vamos trabalhar com o hino nosso. ABNTV, é, por esse motivo, um deles, o melhor de Olhinhos pra você. A audiência simplesmente massacrante. Aí está o time do Corinthians. Fábio Santos, Ralf, Paulinho, Danilo, Alex, Jorge Henrique e esse Emerson. Já já na tela da BNDB, o time do Boca Juniors, aliás, fortíssimo time. Orion é o goleiro, Sosa lateral direito, Schiavi, Carafuso, Clemente, Rodrigues, Samosa, Lidesma, volante, Herbert também, Ricardo Aldez, Ramoshi e Santiago Silva é a dupla de ataque. Esse é o que vai tentar complicar o título do Corinthians. E de agora, quem fala por mim são as imagens. Saindo o gol, mostraremos para você, saindo a vitória do Corinthians, que é o que nós esperamos, mostraremos a festa para você. A BNTV de dentro do Jaracatiá, que é o nosso Pacaembu para você. Neste momento, aos 23 minutos, a primeira, primeira chance real do Corinthians, quem sabe o primeiro gol e a vibração junto com você no canal 22. Ligado na tela da... Prepara Chicão com o pé direito, tem Alex com o pé esquerdo. Goleirão do Boca lá embaixo, o primeiro Chicão sinalizando. Os 9:15 da barreira, Alex correu, bateu na barreira. Primeira grande chance real de gol a favor do Corinthians, uma falta. 32 minutos na tela, número 13. Por incrível que pareça, substituição no goleiro do Boca Juniors. Entra Sosa e sai o titular, uma substituição terrível para uma organização, queima-se uma substituição. Dizem que 13 é o número da sorte, será?
restante dos 15 minutos da primeira etapa. E depois nós teremos mais 45. Sebastian Sosa entrou no lugar de Orion, titular. Número 13 às costas, será que é sorte? A sorte está lançada. Lá dentro, Léo, nesse momento foram 50 minutos de emoção. Aliás, raras emoções. Duas equipes que procuraram marcar mais do que criar. Se você aí no estúdio me perguntar o que eu acho que o Corinthians deva fazer para a segunda etapa, para vencer esse jogo, respondo numa pincelada rapidinha. Marcar a saída de bola, se impor um pouco mais. Respeitou o Boca Júnior durante 20, 22 minutos e depois começou a sair. Então tem que fazer as jogadas do flanco de campo com o Alessandro, enfim, com o lateral esquerdo, chegada do Paulinho, chegada do próprio Ralf, para que o Corinthians consiga ações ofensivas. Por enquanto se preocupou em defender as duas equipes, mas isso é tradição no Boca Júnior. Então, para o Boca, esse resultado de 0 a 0 em 50 minutos, perdeu o seu goleiro titular, foi substituído aos 39 minutos, entrou o Sosa, enfim, fez uma alteração defensiva. Então, tudo está guardado para a segunda etapa e, claro, você vai ver tudo isso na BNTV. Ganha o Corinthians, ganha o Boca, mas quem ganha de fato é você, que está ligado no melhor de Ourinhos para você. Vamos, Corinthians, vamos em rumo à sua primeira Libertador. É o que nós queremos cobrir. Caso não seja dessa forma, meu querido Abner, vamos fazer de uma forma ímpar, jamais vista na televisão ourinhense. Já já a gente volta de qualquer canto da cidade com a segunda etapa. Lembrando aos amigos do 22, caso empate em 0 a 0 ou em gols, teremos dois tempos de 15, a chamada prorrogação. Persistindo o empate, aí sim, haja coração. Cinco cobranças alternadas para cada equipe. Já já a gente volta com a segunda etapa de Boca Júnior e Corinthians. Corinthians e Boca Júnior, só aqui na audiência massacrante.